Estamos alguns dias antes de Shavuot, Chag Matan Torah. Vamos tentar em poucos minutos entender um pouquinho o que, que são os Asseletat Ibrot, o que, que são os Dez Mandamentos. A saiu do Egito em Pessah. Imaginem vocês, a Naneca voa das nuvens que estavam em volta deles. O mar se abre. Foi uma, uma elevação espiritual gigante quando a gente chegou no Har Sinai que nunca na história a Israel teve uma elevação espiritual tão tão forte igual naquela, tão potente igual naquele momento. E aí a chama aparece e fala os 10 mandamentos. E um dos mandamentos é não matar, não sequestrar, não cometer adultério. pergunta igual a Gólgon divina, Hashem, você nos tirou do Egito, todos os milagres que a gente fez, a gente estava num nível tão alto espiritual. É para isso que o Senhor nos tirou do Egito, para que a gente Posso ouvir aqui não matarás, e, e não sequestrar, e não cometer adultério? Isso é óbvio que não. O fala o seguinte. Vocês sabem que na natural, tem os teamim, tem as melodias que a gente faz quando a gente lê natural. A única paraxá que existe tam, e tam é o aceleta de brot Significa o seguinte, quando a gente lê no rumás, tem um tipo de melodia. Mas quando o balcore, quando o hazar vai ler natural, é um outro tipo de melodia, um é chamado um Tamim de Katar outro Elion. Diz o Gondivin a mesma coisa. Quando a Mishraim chegou para receber a Torá os dez mandamentos que a gente tem até hoje, com certeza absoluta, eles também têm vários níveis, vai depender do que a pessoa quer ouvir. Vamos lá. Por exemplo, o primeiro mandamento. Eu sou seu Deus que te tirou do Egito. Famosa pergunta: por que está escrito eu sou seu Deus que te tirou do Egito e não sou seu Deus que criou o mundo? Muitos comentaristas falam que quando está escrito que a tirou a gente do Egito significa que eu devo a ele. Ele me tirou do Egito. É uma coisa de Am Israel. É uma coisa ligada à Shkachah É uma coisa ligada à providência divina. O que é providência divina? Uma pessoa enxergar a que ele está cuidando dele está direcionando ele a cada instante da vida dele. Então, tem pessoas que vão olhar, Anouhi Hashem Elohecha, eu sou o seu Deus. E vão ter pessoas que vão falar, eu enxergo Hashem em cada segundo da minha vida. Então, também, de novo, vai depender do nível da pessoa. O que uma pessoa quer ouvir quando ele ouve o primeiro mandamento? Anouhi Hashem Elohecha, eu sou o teu Deus do Egito. Eu acredito em Deus? Ou não só que acredito em Deus, é muito mais, eu enxergo Hashem em todos os momentos da minha vida. O segundo é é proibido ter outros deuses. Na verdade, Elohim são poderes. As pessoas dão poder a alguma coisa que não é real. Então também vai depender. Vão ter pessoas que vão enxergar Elohim que ah, não pode fazer outros deuses, em ou idolatria. E vão ter pessoas que vão enxergar muito mais do que isso. Às vezes eu dou poder a algo que não é realmente poderoso. Por exemplo, o Ravolbe fala muito que uma das idolatrias, um dos poderes, que na verdade não é real, é, por exemplo, uma pessoa falar que ela não consegue mudar. E todo mundo consegue mudar. O Ravolpe fala que a idolatria da nossa geração é dizer que eu não consigo mudar. Estou dando muito poder algo que não é real, porque essa pessoa que é a ela consegue mudar. Então, de novo, a gente vê aqui, significa quem quiser ouvir, não faça outros deuses, não tenha idolatria. Mas quem estivesse no nível mais alto e quisesse se aprofundar e entender daqui, não dê poder a algo que na realidade ele não é poderoso. Como, por exemplo, uma pessoa dizer que ele não pode mudar, quando na realidade ele pode mudar e assim por diante. O terceiro mandamento é. É proibido a pessoa dizer e jurar em nome de Deus em vão. Também. Uma pessoa quer é ouvir, ouvir ao pé da letra, não pode jurar em vão. Mas tem pessoas que vão se aprofundar mais, como por exemplo, lotissar significa não carreguem o nome de Hashem em vão. A gente pode aprender daqui uma das lições que tem, que tem pessoas que elas usam o nome de Hashem para fazer coisas negativas. Eles usam o nome de Deus para poder é, dizer, propagar que essa a vontade de Hashem, quando na verdade não é a vontade de Hashem. Infelizmente, tem religiões que matam em nome de Deus também. Então, não carregue o nome de Deus em vão. Significa também, não use do nome de Deus para fazer alguma coisa errada. Zachor etema Shabbat lhe O quarto mandamento é lembre-se do Shabbat. Rashi fala, está escrito Zachor Zachor significa todos os dias da semana, a gente tem que lembrar do Shabbat. De novo, uma pessoa pode ouvir de um nível, quer cumprir o Shabbat... Como tem outras pessoas que falam todos os dias da semana, eu vivo o Shabbat, eu penso em Hashem todos os dias, porque o Shabbat é o dia que eu não trabalho, o Shabbat é o dia aqui eu estudo, eu estou com a minha família, eu canto numa mesa de Shabbat, eu como uma comida especial, eu ouço o shiurim. Shabbat é um dia espiritual. Hashem fala, Sheshet yamim t'avod, mas zachoret yom Shabbat. Pense sempre no Shabbat. De novo, eu estou vendo aqui um tipo de conduta, um estilo de vida que é uma pessoa conseguir viver domingo, segunda, terça, quarta, quinta e sexta pensando no Shabbat. Ou seja, ele está sempre tentando levar tudo que ele faz materialmente para o espiritual. Respeitar o pai e a mãe. De novo, uma pessoa pode entender: eu tenho que respeitar meu pai e minha mãe. E Ok. Beaturá fala que caber de a é muito mais do que isso. No caber de a eu não posso nem pensar alguma coisa negativa dos meus pais. A tal ponto que tem, por mais que eu vou cumprir o que ele está falando, por exemplo, mas no meu coração eu não estou respeitando ele. Isso já é um nível muito alto de uma pessoa cumprir o que o pai está falando, mas mesmo assim ele não pensa nem nada ruim do pai, às vezes a pessoa faz o que o pai está falando, mas lá dentro ele fala: ah, Eu estou fazendo, mas eu não concordo, não entendo. Ele é velho, ele... isso também está dentro da proibição. Ou seja, a pessoa tem a obrigação de caber de tabiha, respeitar o pai e a mãe, inclusive no seu coração. Passamos para a segunda tábua: Lotirzach, não matarás. De novo, Lotirzach não matarás, mas também tem uma outra coisa. caminho fala que uma pessoa que envergonha o outro em público é como se estivesse matando essa pessoa. A gente vê aqui de novo, quem quiser ouvir só o Lotiv não matarás, vai ouvir. E quem quiser ouvir que dentro do Lotiv tam também está aqui, não envergonha o próximo, olhem que nível que ele está. Lotin Af, não cometer adultério. Ao pé da letra, a gente sabe. Mas existe aqui níveis muito maiores, que a pessoa proteger seus olhos, a pessoa não fazer gracinhas, a pessoa não fantasiar contra as mulheres. Olha o nível que está aqui. Então, de novo, tem o Tamelion e tem o tem o básico, que é não cometer adultério. E tem muito mais do que isso. Nem mesmo fantasiar e nem mesmo pensar. A pessoa não pode ser um falso testemunho. Aqui a gente está vendo ao pé da letra também não ser um falso testemunho. Mas tem uma outra coisa aqui também muito mais profunda. Tem pessoas que vivem a mentira. A vida deles é uma mentira. O relacionamento deles com as pessoas é mentira. Ele é mentiroso. Ele fantasia. Ele não vive a realidade. De novo, uma pessoa que quer ouvir Tam Tarton, que não seja um falso testemunho. Quem quiser ouvir Tamelion, vai falar muito mais do que isso. Eu não quero viver uma vida que é mentira. E por último, Lotachmod bet re'echa. É proibido cobiçar a casa do outro, a esposa do outro, os bens do outro. Ao pé da letra, a gente já sabe o que é cobiçar, ficar pensando, tem inveja. Mas aqui tem muito mais do que isso, que é acreditar que tudo que eu tenho. É porque Hashem acredita que são as ferramentas que eu tenho para eu poder crescer nesse mundo e fazer a minha missão no mundo. E não o que o outro tem, porque o que o outro tem é para ele fazer a missão dele no mundo. É um nível elevadíssimo. Uma pessoa fica toda hora acreditando e pensando que o que eu tenho é necessário para que eu precise e não preciso mais do que isso. É o que eu preciso para poder crescer em Abu Dhabi o que o meu amigo tem, o que ele precisa para fazer a função dele aqui no mundo. E não tem nada a ver minha conta bancária com a conta bancária dele, a minha casa com a casa dele. Então, o um nível muito, muito elevado de uma pessoa acreditar toda hora nisso, ter bitachon e Hashem, que o que ele tem é realmente o que ele precisa para ter as suas ferramentas para poder crescer. A gente vê daqui os dez mandamentos, eu botar aqui, a Shem, ele dá os dez mandamentos, hoje ficaram universais, todo mundo conhece os dez mandamentos, porque os dez mandamentos, eles são o um meio da pessoa poder fazer e cumprir toda a Turac do Chá, é o um meio da pessoa ter uma vida mais elevada, e assim a gente pode aprender tudo na vida, uma pessoa vai ouvir um shiur, ele tem que tentar tirar o melhor que ele tem do shiur. Há ah, um mistério, quando eu vi nos dez mandamentos, tinham pessoas que ouviam ao pé da letra, mas tinham pessoas que tentavam tirar mais e mais lições disso. Isso é hakashvot. A gente tem uma noite inteira para estudar a Torá, uma noite que a pessoa vai ouvir Shiurim, vai estudar, vai aproveitar essa noite para se aprofundar na Torá e ver a beleza da Torá e que nós somos no mikolamim, nós somos um povo especial que achemos de Torá, que do chá, que com ela a gente possa crescer espiritualmente. Se Deus quiser, a gente vai estar próximas festas no Bet Amém.